No tag de volta, gurizada, vamos para mais um vídeo. Vídeo diferente hoje. A gente vai ver os melhores gols, ou melhor, todos os gols que o filho do Suárez, né, o Benja Suárez, fez hoje, jogando aí pela camisa do Grêmio no Sub-10. Isso mesmo. Mas antes de começar esse vídeo, quero lembrar para vocês da TopJogo.com. Lá na Top Jogo, tu pode ganhar muita grana aí jogando diversos mini-jogos, cara. Isso mesmo. E na semana que vem, agora, eles vão lançar também jogo de futebol para vocês jogarem e ganharem dinheiro. E lá, o melhor é o seguinte: todo depósito que vocês fizerem todos os dias, tá? Ah, eu fiz um depósito hoje de X valor, tu vai ganhar 8% de bônus. Isso mesmo, em todos os depósitos aí que vocês fizerem diariamente, né? Todo seu primeiro depósito do dia, tu ganha aí 8%. Tu vai lá e tu vai fazer dinheiro jogando. Vai lá na topjogo.com, primeiro link no comentário fixado. Vamos então agora, gurizada, assistir aí aos gols, né, de Benja Suárez, que, mano, vou te dizer, hein? Só golaço, gurizinho aí tem talento, tá puxando aí, dá pra ver que tá puxando o Suárez, hein? Vamos lá, vou botar na tela para vocês assistirem agora. O O primeiro gol dele, então, foi esse de fora da área, da canhota. Ele bate bastante canhota, eu acho que ele é canhoto, inclusive, né? Os gols dele, todos, pelo menos que eu vi aí, foram de canhota ou de cabeça. Ele fez uma dancinha, cheio da onda, né? Camisa 18 ele tá jogando aí. O Benja Suárez. Cheio da marra, cheio da onda. Inclusive o Suárez estava lá vendo, né, o jogo do filho dele. Eu acho que ele tava ali mandando um abraço, um beijo ali pro pai dele, pra mãe dele. Vamos ver aí. Ó, o replay sobrou ali pra ele e ele guardou, né, cara? Guardou. Não teve para ninguém. Até um pouquinho antes desse lance, ele tinha recuperado a bola, né? Ele brigou ali dando um carrinho e conseguiu fazer o gol. E agora esse aqui foi sensacional. Esse aqui foi estilo Suárez mesmo, né? Arrancou, tirou do zagueiro e deu uma biquinha, né? Uma biquinha do pé ali na bola e colocou lá no cantinho, estilo Luisito Suárez. O guri já tem, já dá para ver que ele tem talento, mano. Tem talento. Esperamos que ele continue no Grêmio, né? Seria muito bom se ele fosse, de fato, aí ficasse na base e daqui a pouco ser revelado no Grêmio. Imagina que da hora, o filho do Suárez revelado aí no Grêmio, cara. Ia ser muito, muito da hora. Então ele fez alguns gols hoje, né? Ele fez contra o Juventude e também Ah, contra o passa por Coritiba. todo Agora a gente vai mundo. ver mais um gol Vai chegar dele aí. aqui na esquerda para trabalhar indo Grêmio. Vai ter chute Oportunista lá de dentro da cruzamento. área, só Cruzamento deu um chute pro toque meio ali da com a perna canhota mais uma área. vez. E mais uma vez, gol de Benja Suárez. Vocês vão ver que o guri é. Ele foi destaque, né? No dia de hoje, no todos os jogos que ele participou ali, ele foi o destaque. Ou participou de alguma forma do gol, tocando a bola, ou ele participou, então, fazendo gol, né? Guri tem estrela, né? Tem estrela. Não pode se decepcionar também. Vamos lá, vamos ver o próximo gol dele. Benja Suárez. Acho que agora já vamos ter mais um. Aí. Lá de fora, não sei que jogador é esse. Lamento Foi dar mais uma aberto bicicleta. na entrada da área, vai mandar o E ataque, tava ali o vai Benja, mandar. né? Olha o desvio na entrada da Oportunista, como área. sempre, apareceu e deu só uma escorada de cabeça pro fundo do gol, fazendo aí mais um gol pro time do Grêmio. E agora a gente vai ver o último gol dele. Iluminado, garotinho, Vamos lá. hoje pra fazer O o último, filho que do na Grêmio, verdade foi, se eu não me camisa engano, esse número último gol que eu vou 18, mostrar agora, ele foi o primeiro, Benja. tá? Eu acho que só tá fora de ordem. Mas Quem esse tem último gol esse dele foi o time tem primeiro, tudo. na verdade. Vamos até dar uma Beija, olhada vai aqui. meu também, Que foi Beija, contra o camisa número 18, Juventude. Foi o 2 primeiro campeão gol interno, do Coritiba. Grêmio. E o primeiro gol dele. Olha aí. Ah, é, tá. Esse aqui tinha mostrado. Na verdade, esse aqui é o. É, esse aqui foi o que eu tinha dito. Primeiro gol contra o Juventude, que ele. Eu não tinha mostrado o início da jogada, né? O início da jogada ali era só o. Ele dando um carrinho, né? Ele dando um carrinho.
e depois ele pegando o rebote e tocando lá no fundo do gol. Então é isso, gurizada. Deixa o teu like, te inscreve no canal, vai lá na topjogo.com, te cadastra, faça o depósito e começa a jogar e ganhar uma graninha. Tamo junto, aquele abraço, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!